Caio Felipe Moreira Ribeiro nasceu no dia 26 de outubro de 1999. Tem 21 anos e desde sempre a música tá presente na vida dele. Quando criança, trocava os desenhos da TV por DVDs de shows, como os da banda Eva, Chiclete com Banana e o Rapa. Aos 14 anos, decidiu aprender a tocar violão sozinho. Ele conta que não dava para pagar aulas e, por isso, foi vendo vídeos na internet até conseguir aprender. E em 2016, surgiu a oportunidade de fazer o primeiro show em um bar de Vitória. Até que em 2018, ele formou a banda Maresia. Foram 2 anos tocando em importantes festivais, como o Festival de Inverno de Domingos Martins. Mas em 2020, Caio decidiu seguir como carreira solo e lançou o single Preta, o maior hit da carreira. Recentemente, lançou mais um single, o Malícia, e agora tá com muitos planos pro futuro. Senhoras e senhores, Caio na voz. Pois é, gente, acabamos de ver a história, um pouquinho só da história do Caio na voz, e ele tá aqui para conversar com a gente, para contar um pouco sobre a trajetória. Caio, bem-vindo ao cenário. Que isso, obrigado pelo convite, Felipe, obrigado aí a galera da Record, prazer estar aqui com vocês. Queria começar perguntando qual que é a sua relação com a música, né? A gente viu que você aprendeu a tocar violão sozinho. Pô, minha relação é íntima de muito, muito tempo, mas eu só fui pegar a mão na massa mesmo pra eu entrar nesse estilo aos 14 mesmo, que fui aprendendo violão, aí depois, logo em seguida, foi canto, tudo autodidata mesmo, por conta própria. Depois foi só sucesso, cada vez mais presente na minha vida, em outros ramos da minha vida, pessoal, profissional, e é a coisa que eu mais amo fazer. Em 2016 até você fez o seu primeiro show, né? Eu queria saber qual que é a sensação de subir aos palcos pela primeira vez. Dá frio na barriga? Você ainda tem esse frio? Pô, dá muito frio na barriga. É, vários artistas falam, independente da quantidade de show, quantidade de anos de carreira, sempre tem um frio na barriga, isso é a maior verdade do mundo. Independente da quantidade de gente, se for uma pessoa, 1000 pessoas, tá ali pra fazer o que gosta, é inexplicável. E como é que foi ficar esse período agora da pandemia sem poder estar em cima de um palco, né, cantando? É difícil tá a saudade da galera, daquele calorzinho humano, é puxado. Você fazer só pro celular dá uma falta, é uma solidão, mas quando você tá com a galera, aquele calor humano é outra coisa. Caio, você já participou de uma banda, né? A banda Maresia. Eu queria que você contasse um pouco dessa experiência. Agora que você tá em carreira solo, eu sei que é outra pegada. Mas na época da banda, tem alguma memória que você gostaria de destacar? Pô, é uma experiência muito irada. Você está com mais 4 pessoas, juntando ideias, experiências, vivências. É, eu carrego muita coisa da época da banda, tanto em questão de show, de logística, de relação entre pessoas também. Foi muito importante pra eu chegar onde eu tô agora. E minha pegada com certeza é mais o solo, mas eu carrego muita coisa da época da banda pra hoje. Cara, seu maior hit é Preta, né? Eu queria saber se essa música foi um marco na sua carreira, na sua vida. Foi, com certeza. A primeira música que eu gravei videoclipe, é o lançamento da minha carreira solo. E teve uma repercussão muito irada, tanto nos veículos digitais, quanto entre a galera nos shows, o pessoal pede pra eu cantar. É uma coisa demais, não sei nem como explicar, é muito bom. Tanto nessa música a gente viu que você gosta de misturar vários gêneros musicais, né? Então eu queria saber quais são os seus favoritos. Olha, os meus favoritos, eu gosto muito do funk, mais puxado ali pro dancehall, uma parada mais acelerada, mais envolvente. Eu gosto de fazer a galera dançar. Eu gosto disso, passar a mensagem com minha letra e fazer a galera balançar o corpo. Quais são agora os planos futuros de Caio na voz? Os planos futuros, agora no fim do ano, tem muita coisa preparada pra vocês, muita coisa já pronta, muita coisa em processo de produção. E vocês podem aguardar que no final do ano vocês não vão parar de escutar sobre minha pessoa, Caio na voz. Tá dado o recado, obrigado aí por ter topado vir aqui no cenário com a gente. Eu que agradeço, de verdade. Muito obrigado pela oportunidade. É isso aí, galera. O cenário deste sábado fica por aqui. E agora, pra terminar, vamos assistir o clipe Preta do Caio na voz. Até a próxima! Preta, cê não sabe o quanto me deixa louco. Me escolhe ficar, mesmo sabendo que o dinheiro é pouco. Eu vou fazer de tudo, tudo, tudo pra dar certo. Nossa sintonia é a gente que faz, mesmo sabendo que o destino é incerto.
Se eu tô contigo, eu tô sempre em paz. Eu nunca botei fé nesse lance de amor. Sempre me recusava a acreditar.